Olá a todos do canal Hot Notícias. Muito bem, gente, antes de mais nada, eu pergunto aqui a vocês, fãs do casal Brumar, vocês, quando se fala do assunto Neymar e Bruno Marquezine, vocês querem eles juntos, sim ou não? Responde aqui, apenas sim ou não, se vocês querem Neymar e Bruna Marquezine juntos. E aproveita, disseca um pouco o assunto, fala o que, você pensa desse casal, ok, galera? Porque vamos trazer boas notícias para vocês aqui. Inclusive, esse é um vídeo totalmente dedicado a esse casal, né? Que já tem um tempinho que eu não falo sobre eles, ok, galera? Inclusive, nesse vídeo, vamos resumir o que foi a história deles, né? Para vocês recordarem quando eles começaram, terminaram, voltaram, esse negócio todo, tá certo? Então, se você curte o casal, o seu canal é aqui, já deixa o seu like pro vídeo que merece. Eu tenho certeza que vocês vão curtir e relembrar algumas coisas desse casal. E também deixa, né, a sua inscrição aqui, porque sempre separamos coisas dos famosos, notícias bem quentes no canal Hot Notícias. Muito bem, galera. Vamos começar aqui, antes de darmos essa excelente notícia para vocês, lembrar um pouquinho do que foi a história desse casal, né? Neymar e Bruna Marquezine. Eles assumiram o namoro pela primeira vez no Carnaval do Rio de Janeiro. Quem se lembra, hein? Em 2013. Você se lembra disso? Responde aí sim ou não. Quando o jogador se preparava para disputar a Copa das Confederações. Galera, olha só, hein? Já se vão 6 anos dessa história de idas e vindas, hein? É bastante tempo, né? O primeiro término do casal foi entre o final de 2013 e o início de 2014, né? Quer dizer, primeira vez foi ali em janeiro de 2013, depois no início de 2014, quer dizer, foi mais ou menos um ano, pelo, né, que eu me recordo aqui. Enfim, Neymar só confirmou que a relação tinha acabado para todo mundo, né? Apenas em fevereiro, um mês depois, né? Aliás, eles demoraram para assumir e demoraram para, né, terminar, pelo menos assumir o término também. Em 2014, poucos meses após o namoro, né, o fim desse namoro, Bruna foi flagrada em um treino da seleção brasileira, na Granja Comari. No dia dos namorados daquele ano, Neymar e Bruna passaram o dia juntos, né? Após outro término, a reconciliação aconteceu nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. O último término foi em outubro de 2018. E Bruna declarou, na época, que foi uma decisão de Neymar, né? Isso é um resumo da história deles, né? Entre idas e vindas. E claro que no meio termo, né, nessa história toda, podem ter ficado, saído, alguma coisa pode ter acontecido a mais. Mas assim, o namoro, né, oficial mesmo, foram nessas datas que eu coloquei aqui para vocês. E eu lembro também, galera, que tivemos muitos videntes, né, falando sobre o casal. Inclusive, muitos acertaram quando eles voltaram, né? Um deles foi o vidente Carlinhos, né? E ele, eu sempre lembro aqui a vocês, e eu também pergunto, vocês acreditam nos videntes? Ele disse que eles vão voltar sim, né? Que Bruna vai perdoar, né, as coisas que o Neymar andou fazendo, né? De errado, enfim, né? Porque quem não erra, né, que atire a primeira pedra, enfim. E que eles morariam até juntos, né? Mas não se casariam ali no papel, esse negócio todo, ok, galera? E inclusive tem aí informações também que estaria vendo filhos e tal, e enfim, são coisas boas para vocês. Isso foi do vidente Carlinhos, ok? Porém, temos aqui a vidente Márcia Fernandes, que desses videntes todos aí é o que eu gosto mais. Ela acerta bastante, ela fala com bastante convicção, né? Ela disse o seguinte em relação a eles: tem muita inveja, muita gente quer ser o Neymar. Isso é da turma dele, quem está perto dele. Inveja é pior que tudo. Falou ela, que descartou uma possível volta de Neymar e Bruna Marquezine. Não, as almas deles estão muito distantes. Bom, essa parte da matéria aqui é a parte ruim, né, para quem torce para a volta deles, porque segundo a sensitiva Márcia, eles não voltam, mas temos boas notícias para vocês aqui até o final do vídeo. Sobre isso, a sensitiva Érica Dias disse que Bruna Marquezine é uma menina mulher. Já estamos agora falando de Érica Dias, que é outra sensitiva, né? Falando do vidente Carlinhos, da Márcia e agora da Érica. Repito, Bruna é uma menina mulher
que tem seus medos e que passará por muitas coisas, grandes mudanças na vida dela até fevereiro. Uma mudança radical. Bruna Marquezine, muitas vezes é criticada por estar muito magra. A atriz até já falou várias vezes sobre isso. Érica Dias fez um alerta sobre a saúde da atriz. Ela precisa ficar atenta com problemas de saúde no sangue. Uma anemia, talvez. Outro assunto polêmico que foi comentado pela Sensitiva é se Bruna irá voltar para Neymar. Né? Essa previsão já foi feita, estamos aqui relembrando para vocês. Érica deixou bem claro que ela não volta com ele. Dessa vez não tem volta. Mas disse que em breve a atriz encontrará um novo amor. Eu vejo ela, Bruna Marquezine, com um rapaz moreno. Ela fará uma aliança com essa pessoa, um homem moreno que vai entrar na vida dela. Mas ela não tem sorte no amor. Os relacionamentos dela não duram muito tempo. Ela precisa focar mais o sentimento dela. Usar mais a razão, disse Érica. Érica também, assim como Márcia, diz que não, que eles não voltam. Em seguida, a Sensitiva falou sobre a áurea de Bruna Marquezine. Ela é uma pessoa que busca sua liberdade, gosta de desafios, de desafiar a vida. Recentemente, Bruna Marquezine levou uma bronca da direção da TV Globo por se expor muito na mídia. A TV Globo diminuiu o salário dela e pediu para ela se afastar das redes sociais e focar em sua carreira de atriz. Mas apesar disso, sobre a vida profissional da atriz, Érica Dias disse que ela voltará para as novelas da Globo. Tem contratos. Eu vejo ela fazendo novelas novamente. Ela volta para a TV de novo, disse Érica. Érica, então, fazendo várias previsões para Bruna Marquezine. Sobre vidas passadas, inclusive, ela disse o seguinte. Em vidas passadas, ela foi uma médica pediatra. Morou fora do Brasil e essa é a quarta reencarnação dela. É um espírito que ainda está sob evolução. Um espírito que dá um passo para frente e dois para trás, disse ela. A Sensitiva ainda disse, às vezes ela faz uma coisa que sabe que vai machucar, mas ela é uma pessoa teimosa e jovem também, né? Uma pessoa que prefere bater a cabeça e voltar, mas ela insiste em enfrentar a vida de frente. E agora, para finalizar, em relação às previsões de Érica Dias, né? Ela disse que ainda Bruna, né, vai ter grandes decepções na vida, mas que após passar um longo período fora do país, voltará com grandes projetos. Portanto, pessoal, temos aqui até agora uma perda, né, do casal Brumar. São dois Sensitivos dizendo que não, Márcia e Érica Dias, e o Vidente Carlinhos dizendo que sim. E nós sabemos que o Vidente Carlinhos já acertou muita coisa até hoje. Tá certo, galera? Então, fica aqui, por enquanto, né, perdendo a volta do casal. Porém, a boa notícia que trazemos aqui para vocês em primeiríssima mão, e essa previsão foi bem, mas bem recente mesmo, e foi dado ao programa TV Fama. Exatamente. Estamos falando de Lene Sensitive. Ela simplesmente afirma que Bruna Marquezine e Neymar, o nosso queridíssimo casal Brumar, irão reatar. Bom, para vocês que curtem o casal, podem pegar seus fogos de artifício, porque Lene acerta bastante coisa. Segundo ela, que contou ao TV Fama, o jogador de futebol e a atriz nunca fecharam o ciclo. Eu vou repetir para vocês. Nunca fecharam o ciclo. E por isso, eles não conseguem se envolver com outras pessoas. Pessoal, é o seguinte, eis aí a resposta para uma questão que todos perguntam. Como pode Neymar, é mais um cara boa pinta até, né? Jogador, famoso, cheio do dinheiro, e ele praticamente não se envolve emocionalmente com ninguém tirando Bruno Marquezine. Concordam? O envolvimento dele é muito rápido, é muito volúvel, digamos assim. E a Bruna, galera, vocês gostem dela ou não, é uma menina linda, que nós todos vimos crescer na televisão. Magra, bela, modelo, atriz, famosa, tem dinheiro. E a gente também não vê
ela envolvida com outras pessoas. E eis a resposta que nós queríamos. Eles não fecharam o ciclo. E se vocês curtem o casal, fiquem felizes, porque se ela disse, vai acontecer. E é em breve, hein? Aguarde, porque esse casal, sim, vai voltar. Vocês comentem aqui, repito, se vocês acreditam nos dividendos, sim ou não, e se vocês torcem para a volta do casal Brumar.